uma grande realização de um sonho. A dor passa, mas a metodologia fica extremamente difícil e muitas das vezes desgastantes, e a gente chega um momento que a gente tenta e até pensa em parar ou mudar alguma forma do procedimento. O tempo cirúrgico é fundamental. Esterectomia simples, fazer em 39 minutos, ou até mesmo a linfadenectomia paraórtica, realizá-la em 75 minutos. Bem, Marcelinho, e agora? Eu olho para o abdômen superior, o que que eu vou ver? Essa imagem que você vai ver. Então, essa é a imagem que eu gostaria que você visse. O segredo é a identificação de todas as estruturas. Eu espero profundamente tê-los na turma comigo, mas se eu não tiver, eu gostaria de agradecer imensamente esses mais de 250 pessoas. Hoje vou dormir com a sensação de um dever cumprido.